Bom, minha pergunta vai pro Curi. E Curi, como é que é vir pro Brasil, vir pro time da PEN? Qual que é a sensação de saber que se enfrentar a gente na final, você vai ser vice mais uma vez também? 1등을 하게 될지 2등을 하게 될지 아직 잘 모르는 거지만 이번에는 이겨보려고 최대한 할 생각입니다. 제 질문은 호보에게 갑니다. 제 질문은 이제 팀원으로 한국인 선수가 있으니까 한국 음식도 먹어보고 했을 텐데 제일 좋아하는 한국 음식은 뭐고 브라질 음식은 뭔지가 궁금합니다. Eu acho que essa pergunta é muito boa. Eu particularmente gostei de duas comidas específicas quando eu fui para a Coreia. Não sei o nome em coreano, mas é a panceta frita que eles têm. Acho que eu gostei bastante, que vem ali no churrasco coreano. Gostei também do frango frito, são ótimos. E comida brasileira eu tenho várias, mas acho que a minha favorita é feijoada, sem dúvida nenhuma. 제 질문은 디노스에게 갑니다. 일단 라우드가 세 번 연속 우승을 했는데 똑같은 멤버로 일단 지금 멤버가 바뀌게 됐는데 전처럼 1등할 정도의 아직 팀이 그 정도로 강한지 보고 싶네요. Na verdade teve mudanças na bot lane. E agora teve mudanças na bot lane de novo, então acho que não vai mudar muita coisa não, porque o top side continua sendo o mesmo. Bom, minha pergunta vai pro Wiser. Wiser, esse histórico aí que a gente já teve tá meio complicado pra você e como você se sente sabendo que eu vou vencer mais uma final de você? 내 생각에 이번에는 내가 이기고 너가 질 것 같아.